Já deu uma olhada na Grand Central? Mas não pode parar agora. Perfeito. Nem sei como agradecer. Mas vou trazer algo da minha adega pra você. Ótimo, uma farmácia. Conseguiremos fazer o monitoramento e a proteção dos nossos medicamentos. Graças a você, o Hudson Yards não virou carvão. Повезло мне тебя встретить. Тебя усталый вид. Vamos achar um jeito de sobreviver. Não importa.
Chegando no local marcado. Aqui é Pardal 3, câmbio. Estaremos aí em breve. Atenção, forças inimigas se aproximando. Atenção, forças inimigas se aproximando. Cacete! Preciso de mais munição! Malditos trastes estão por toda parte! Maneiro! Eles vão só ficar tirando artilheiros primeiro! Pardal 3 aqui. Estamos na sua posição. Tudo pronto. Se não tá atirando na gente. Puta merda! Área segura. Inimigos neutralizados. Ainda bem que você apareceu. Thank you.
no lugar! Aqui, bom que sobre o time. Dá um tiro. O tiro foi irado. Destrua aqueles bandidos! Vamos acabar com isso! Aê! Você mandou feliz muito bem no seu dele. Lado. Ainda bem que você apareceu. Você mandou muito bem lá no lugar. Não se arrisque desnecessariamente. Estamos tirando nossa eletricidade. Vai se fuder pra quem... Então aquele otário escolheu um monte de lojas pra propagar sua surpresinha especial e... Todo mundo conhece o Abels. Talvez seja até o ponto zero de Amherst. Precisamos encontrar uma estirpe original do vírus, sem mutações, para comparar com as mutações de nossos pacientes. E o único lugar pra encontrá-las é nas notas contaminadas com o vírus original. Isso significa que você precisa ir até o Abels e trazer de volta as notas contaminadas que encontrar.